Por onde eu começo?俺は長男だから我慢できたけど、次男だったら我慢できなかった。力をひねり出せ！水の呼吸、苦の型、水流しぶき。雷の呼吸。火の神カグラ。目覚めろ！起きて戦え！Versão de feitiço vermelho. Reversão de feitiço vermelho. Murio Kusho. Já deve estar na hora. Reversão de domínio. Murio Kusho. Reversão de feitiço vermelho. Murio Kusho. Murio Kusho. Murio Kusho. Murio Kusho. Murio Kusho. Murio Kusho. Reversão de feitiço vermelho. Reversão de feitiço vermelho. Reversão de feitiço vermelho. Reversão de feitiço vermelho. Passinho roxo. Reversão de feitiço vermelho. Passinho roxo. Retira aqui isso. Reversão de feitiço agora. Passinho roxo. Reversão de feitiço vermelho. Hinokami Kagura! Reversão de feitiço vermelho. Amplificação de feitiço. Murio Kusho. Mezamero! Okite tatakae! Kara o hineri dase!
神神楽殺骨炎地の神神楽あばらと足が折れた。雷の呼吸一の型歴々一戦戦速水の呼吸苦の型水流しぶき水の呼吸で水の呼吸で雷の呼吸俺は長男だから我慢できたけど、次男だったら我慢できなかった。